música foi o ar. Quem tá cantando? A Sol? Ah, e a Mira? Cadê a Mira? Jesus bendito, se comigo estás, eu não temo a noite, vou dormir em paz. Vinda-se este dia que meu Pai me deu, sombras vespertinas cobrem já o céu. Ó Jesus bendito, se comigo estás, eu não temo a noite, vou dormir em paz. Com os pecados de hoje, eu te entristeci, mas perdão te peço, por amor de ti. Sou teu pequenino, livra-me do mal, e em sossego alcanço pouso natural. Guarda o marinheiro no violento mar, e ao que sofre dores queiras confortar. Ao tentado estende tua mão, Senhor, manda o triste aflito, o consolador. Pelos pais e amigos, pela santa lei, pelo amor divino, graças te darei. Ó Jesus, aceita minha petição, e seguro durmo sem perturbação. E seguro durmo sem perturbação. Bem sei que tudo é possível e que nada é impossível para ti. Basta uma palavra tua e os montes se renovarão, pois contigo saltarei muralhas e também destruirei exércitos e serei mais que vencedor. E serei mais que vencedor. Maravilhoso é Jesus, maravilhoso é Jesus. É meu amigo e meu salvador. Maravilhoso é, maravilhoso é, maravilhoso é Jesus. Dei um sorriso só, sorriso aberto, sorriso certo, cheio de amor. Quem tem Jesus gosta de cantar,
Vive sempre sorrindo, mesmo quando não dá. Tropeça aqui, oi, cai acolá, mas depressa levanta e começa a cantar. Vive sempre sorrindo, mesmo quando não dá. Tropeça aqui, oi, cai acolá, mas depressa levanta e começa a cantar. Desanimados, não, não, não. Desanimados, não, não, não. Dores, tristezas podem surgir. Com Cristo alegres, vamos sorrir. Desanimados, não, não, não. Sempre animados, sim, sim, sim. Sempre animados, sim, sim, sim. Dores, tristezas podem surgir. Com Cristo alegres, vamos sorrir. Sempre animados, sim, sim, sim. Deus fez os peixinhos para o rio e mar. Deus fez os peixinhos, pô-los a nadar. Quando brincam águas até o fundo vão. Brincam sem cuidados, veja como eles são. Um é pequenino, outro é grandalhão. Um é magricelo, outro é gorduchão. Quando brincam águas, até o fundo vão. Brincam sem cuidados, veja como eles são. Um é magricelo, outro é grandalhão. Um é magricelo, outro é gorduchão. Quando brincam águas, até o fundo vão. Brincam sem cuidados, veja como eles são. Essas canções é que nós cantamos todas as noites. Primeiro cantamos a oração da noite, pedindo a bênção e a proteção de Deus enquanto estamos dormindo. A segunda música diz: tudo é possível. Tudo que Deus tem para nós é possível. Nós, com Ele, podemos fazer grandes coisas. Seremos mais que vencedor. Também a outra, terceira música diz: maravilhoso é Jesus. De todos que nós conhecemos e entendemos, maravilhoso é Jesus. A outra diz assim: dê um sorriso só. Hoje é tão difícil achar um sorriso aberto, um sorriso certo, mas quem tem Jesus tem toda a possibilidade de encontrar em cada pessoa um sorriso. Mesmo que as coisas não estão bem, que a gente cai, a gente levanta e continua a cantar. A outra diz: desanimados. Está falando que nunca nós devemos estar desanimados. Isso nunca, nunca mesmo. Devemos sempre estar animados. Deve ser o nosso propósito. Sim, sim, sim. Com Cristo, vamos sorrir. Sempre animados. Sim, sim, sim. A última, sobre os peixinhos. Deus fez os peixinhos para os rios, para os mar, pô-los a nadar. Eles brincam na água, vai até o fundo, brincam sem cuidados. Um é magricelo, outro é grandalhão, outro é gorduchão.
Eles brincam nas águas e vai até o fundo. Brincam sem cuidados. Veja como eles são. Se Deus cuida até dos peixinhos, quanto mais cuidará de cada um de nós.